Estamos aqui de novo nesse joguinho chamado Stumble Guys para gravar vídeo. Então deixa o like, por favor. Deixa o like, senão eu não vou na sua casa, cara. Ei, Oxi! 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 Mano, tem atualização pro Stumble Guys. Mano, tem atualization pro Stumble Guys, eu não sabia. Que isso? Beleza, tem novidade aqui nos eventos. Bora ver o que tem. Hiruizan. Paia. Beleza, né? Estamos começando o dia. Vamos ver o que temos aqui. É o Picadu. Por favor, vem coisa boa. Ah, veio skin duplicada. Tudo bem, né? Deixa eu ver aqui o que tem. Tem gema. Tem isso. Isso ainda tá aqui? Isso também ainda tá aqui? É, tem muita coisa legal na loja. Quem me mandou convite? Ver esse cara aqui, vamos aceitar. Eu tenho 100 amigos. Acabei de conseguir. Beleza, o que você quer? Você quer Block Dash, né? Tá bom. Você quer Block Dash, né? Liz, pode jogar? Minha irmã tá aqui. Tá bom. Queria jogar com a minha irmã, gente. Mas ela não quer, tá bom, né? Minha irmã tá bem aqui no meu lado. É sério, cara. Minha irmã tá bem aqui do meu lado. Bora. Mano! Mano! É sério isso? Mano, é sério isso? Jogando sozinho com bot. Se eu morrer aqui, praticamente já era, né? Consegui. Aí sobra 3 pessoas. Aí sobra 3 pessoas. Gente, eu aprendi a varar a parede de pé. Ah, eu de novo, sozinho, cara. Eu aprendi a varar a parede de pé, ó. Deixa eu ver. Ó, quase consegui. Ah, não! Eu errei. Mano, qualquer partida. É sério? Qualquer partida. Mano, qualquer partida. Tá
bom. Tá bom, né? Qualquer partidinha aqui, né? Bom. Qualquer partidinha eu subo de nível. Vou jogar aqui. Bora jogar. Ah, gente, eu sei que esse vídeo tá meio sem graça. Mano, véi. Tá bom, bora sair daqui, bora. Subir, gente. Subir. Agora estamos na missão para esse gatinho aqui, cara. Ai, meu Deus. Conseguimos! Conseguimos, gente, minha gente. É a minha gente, não é mesmo? Conseguimos. De novo! Oxi! Mano, é habilidade. É habilidade. Véi. Tá bloco. Aqui vai morrer. Ai, cara do céu. Gostosinho de cria. Ah, cara. E hoje que eu vou jogar banho. Bora, agora eu quero jogar banho. Eu sou gay. Vamos. Sou nada. Eu não sou, cara. Tá vendo? Eu sou, tá ligado? Ah, cara, o boneco não deu 10.
essa menina tá achando que é? Bora. Olha aqui. Consegui! Conseguimos. Sou muito bom, gente. Eu sou bom, olha. Sou muito bom. Deixa o like pra mim. Deixa. Pode deixar pra mim. Pode deixar. Eu nunca vou parar de ser bom, tá? Bora ver o que tem na caixa? Bora ver o que tem. Ah, véi! Mentira, cara. Eu tô com qual pegada? Tô com essa. Meu Deus, gente. Eu vou trocar. Vou prestar ela aqui no bloco special. Bora, bloco special. Bora. Ai, meu Deus do céu. 12 minutos já. Faz nem 2 segundos que eu tô gravando, meu Deus. Gente, por que bote que aparece um numeral, né? Que aparece um número. Um número, né? Quer dizer, a patente do bot. Tem outro bot que não aparece. Estranho isso, né? Tem outro bot que não aparece. Ah, e se vocês quiserem me adicionar, meu nome é esse daqui, ó. Me adicionem lá. Quer dizer, eu tô com sem amizade. Mas vocês que estão assistindo meu vídeo, que são inscritos, eu adiciono. Eu tiro meus amigos que não são meus inscritos e eu adiciono vocês, viu? Ai, não. Eu fiz até um negócio ali que nem eu sei explicar. E é isso aí, o bot não vai me renascer. Se vocês querem esperar ele me renascer, mano, vocês não querem ver isso não, né? Isso tem pra fazer eu vou desenhar, gente. Do nada eu vou dar uma mostradinha. Mano, é sério isso? O bot ganhou. O bot ganhou. O bot é bom demais. Farbeckson, você é bom demais. Mano, essa é minha cara. Ah, velho, essa é minha cara. Sou feio. Então, especial de 400 inscritos. 400, obrigado. Mano, obrigado pelos 400. Obrigado pelos 400. Tchau. Vou acabar com 15 minutinhos, daqui eu acabo. Então, né? Tchau.